Por enquanto, a única coisa que tá liberada é o pulo. Bom, tem nada dizendo aqui pra onde ir, pra onde não ir. Legal. Vai voar. Body Gators, pô, valeu. Valeu pelo follow aí.
Deixa eu voltar aqui pro meu canal. Eu fui dar uma olhadinha aqui no canal. Aqui eu não posso pular? Ah, aqui eu não posso pular. Perto dele. E aí, o que que tá pegando, corujinha? Esse bagulho de voar tá pegando, né? Enfim, né? Acertar o pulo aí, né? Oh, solta aí. É, bom, vamos lá. Se obteve uma nova habilidade quando estiver na pressão RT para usar correntes de vento. Positivo. Beleza. Aquele testezinho. Opa! Bom. Bom, por enquanto eu pulo e uso correntes de vento. Acho que tem que voltar lá, né? Esse jogo é muito bonito, velho. Ó. Uma pena aí, mano, da coruja. Pô, mas a asa dela é meio zoada, né, mano? Vou fazer todo um esquema aqui. Perfeito o remendo, hein? Ó, ó. E aí? Um pulinho. Se segurar, ele plana ou não plana? Se segurar aqui, ele plana. Ah, tá. Ué, não é por aqui não? Simplesmente... Ah! Pô, tá bom, né? Pulo duplo. Um pulinho duplo bem fafal, né? Opa! Ih, cheguei num lugar aqui que eu nem sabia. Descer? Não dá pra descer. Desce, desce, não desce. Então vamos pra cá, né?
Oh, calma aí, gente. Ah, tá. Ah, volta. Vixe. Uou. Agora sim. Sabia que ia dar ruim. Segura, corujinha. Pronto, lá foi a pena. Tivesse ficado lá, né? Tá bom, aí não tinha jogo. Pântano do Tinteiro. Aquela mapinha 0%, que beleza. Tô sem poder nenhum aqui no bagulho. Pular na cabeça mata? É, não mata. É, não mata. A água tá suja. Acho que deu tudo errado, hein? Tô sem meu pulo duplo. Dá a balançada aí. Rolou uns repolho aqui. Tô ligado. É, rapaz, tamo na fraqueza da vida. Brincou, hein? Pô, volta ali.
E o que que você adiantou? Ah, nada. Oh! Que isso, velho? Coroco. Lagoa de Luma pantando o dia inteiro. Ué? É, eu comecei tudo ao contrário, né? Que beleza. Ó, enfim. Ah, tem um bagulho aqui. Vamos ver o que é. Então, eu acho que não é pra cá não, hein? Acho que ainda não tô na... preparado aqui, pô. Pra parada. Ou seja... vamos seguir para o lado... de cá. Comecei tudo errado, tudo ao contrário. Luz espiritual pode ser trocada com criaturas amigáveis por diversos itens e melhorias. A água aqui tá limpa. É, tá dando meio que ruim, né? E aí? Aqui tá fechado. Mirar ali na paradinha. Eu tô tentando fazer isso desde quando eu comecei o jogo, né? Mas enfim, vamos nessa. Mais um aí, opa. Você encontrou o orbe de energia, colete para restaurar a energia do ali. Que acende? Dá pra tacar fogo aqui? Não, aqui dá. Fala que eu te escuto. Ayotangelo, Mujik. Oh, Toran, Matan. An Nugsam. Honor Mira. Yotona Nug. Narakutin. Jinshelo, Tush, and oh, Ikes. Never. Isokena Nug. Ah, mira! Beleza. Ayotangelo. Ah,
parada tá na minha reta aqui, né? Dá um zoom aqui no bagulho. Ah, tá. Tarará, tatá, descer no meio. E olha lá. Que isso? Aí, ó. Ah, tá. Pequeno fight. Quer abrir outro bagulhinho? Deu uma porrada aqui, o bagulho quebrou, mas não quebrou de novo. Enfim. E aí? Pô, apagou o bagulho, velho. Tem uma parada aqui. Ele não vai conseguir chegar lá mesmo. Não, tem essa miséria aqui que não. Não tá. Por aqui. A gente tem que dar a volta, né? Pedra fundamental. Um portal espiritual. Cada portal espiritual precisa de um número diferente de pedras fundamentais. Mostra a pedra fundamental para toque. É, não dá pra subir ali. Eu acho que não dá pra subir ali. Não tem nada ainda. Dá pra apagar a tocha. Vou voltar por aqui. E aí, mano? Ok, tarará, pereré, som doce. Tem que melhorar os poderes aqui do bagulho, né? Ó, o lobo. Um lobo cheio de olho. Vem pra cá. Seria uma pedra fundamental. Tem outra? Ah, tem. Então, passou, né? Legal, mas tinha uma parada ali atrás. Que dá pra me abrir com outra cachaça da outra. Pegar o fogo ali.
Mas cadê o fogo? E olha lá. Caralho, nada a ver. Fogo é tipo uma vez só, né? Aqui ele não pula, mas enfim. Segue o roteiro. Essa água aqui tá limpa? Eu tenho um fôlegozinho. Pegar um repolho e vamos nessa. Eu sou um lobo mau. Pego as criancinhas pra fazer mingau. Eu sou um lobo mau, lobo mau, lobo mau. Vai, me pega. Opa, agora eu vi. Eita. Dá pra escapar do bicho, mano. Oi, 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 oi. Ok, aí tu vai. Corre, pula, pega o fogo e bate nele. Esquiva. Ah! Parabéns, hein? Era isso que era pra fazer. Apagou o fogo já. Cadê os bichinhos que estavam olhando aqui, esses miserentos que nem ajudaram? Defenda-se do Will. Ainda deu uma deu conquista ainda. Tá legal, fiquei aqui. E aí? Pega o negócio. Então volta. Ah, agora o bagulho lambeu. Agora eu não sei o que eu faço. Bom, ele não sobe. Então volta. Ok. Beleza. Não tenho fogo pra nada. Thank you.
engraçado é que a chuva tá pra um lado e a árvore tá torta pro outro, né? Essa árvore é braba mesmo. E aí? Você é tão especial. Bom, tá nessa aí, né? Mais fácil. Use a luz, queremos ver. Ah, tu vem aqui. Pega esse negócio aí. Ai, meu Deus. Os orbes vão de longe até olha. Só equipa. Ué. Ah, tem que selecionar primeiro. Isso é bom, hein? Oh, manda um repolho aí. Foi sozinho. É, me disseram isso no outro jogo. Sim. Rapaz. Então vamos lá, né? Encontre detalhes. Tá parada aí. Como é que eu subo lá? Por aqui. Então tem que subir aqui. Prerepepe, prerepão doce. Né? Bora.
Melhorou, né? Já abre um repolinho aqui na parada. Ah, tem pra ver o... Eu já vi o mapa. Acho que será que eu tenho que vir aqui na árvore do não sei das quantas e pararé. Calma aí. Mas aqui eu já tenho um troço de abrir, mas eu tenho que ir pra cá. Não, enfim. Vou pegar esse repolho aqui. Opa, o bagulho não é por aqui não. Bunda, Lili. Ah, tá. Não é por aqui, né? Então eu vou voltar. Será que o repolho já equipou de novo? É na moral, hein? Saudade. O bagulho de ficar sem. Pô, essa parada de ficar sem. Sem ter um pulinho duplo, uma paradinha assim. Saudade de pulo duplo. É, não rolou. Ok, eu tenho que subir nessa cachaça. Porque eu não posso subir aqui. Eu não posso subir aqui. Eu tenho que vir pra cá. O que me resta é. E aí, árvore? Talvez tenha algum negócio aqui pra mim. É, não. Perdido no mundo. Perdido. Mano, repolho. É pra baixo. Então vambora. Tem muito o que fazer. Deixa eu ver se repolhei. É, né? Não tô com habilidade legal ainda. Tem uma cachaça ali que abre a outra cachaça dali. Ah, vá. Beleza.
Ela reúne e cura. Legal. Vai lá, cura ali. Fonte espiritual. Para tiver essa fonte espiritual. Ok. Save. Então, save. Certo. Mané. Ele ainda não tá com a manha do pulão. Eu acho que não é pra cá, não. Olha lá, não dá nem pra chegar ali. Não tem pulo duplo. É, vamos voltar. Nem pra subir ali. Quando eu colocar aqui, provavelmente vai descer. Opa. Bom, enfim. A câmera já deu uma aproximada de alguma coisa. E aí? Opa, o que é isso? Mano, tomando muito dano desse bunda lelê. Tamo aqui. Ah, na moral, tinha que pegar uns poderzinhos melhor, mano. Ah, enfim, né? Tem que acompanhar o jogo. Hoje tem que tampar na porrada com esse bicho aqui. Eu queria ter pelo menos uma esquiva, velho. Pô, uma esquivinha já era.
Que isso aqui? É pão doce. Também. Aqui é só caminho. Não dá nem pra chegar lá. Nem dá. Preciso de poderes novos. Vem, árvorezinha. Manda luz. Você obteve nova habilidade para pular. Pressione para pular e pressione novamente para pular ainda mais alto. É. Olha o duplo pulo aí, que beleza. Bom, já é alguma coisa, né? Ah, calma aí. Aquilo ali. Ah, tá, só volta. Deve ter alguma coisa ali no meio. Dentro, você obteve novo fragmento vitral, grude nas paredes. Mano, eu vou botar tudo que eu não tenho, né? Essa. Segura aí. Very good. Aí. Vamos lá, grudento. Eita, calma aí. Aqui eu posso pular aqui. Aqui eu posso pular aqui, subir aqui, pular aqui. Ah, tá. Aquele duplo pulo boladão. Ih, não é que não. Oh. Mapa. Não, legal. Nada aqui não. Vamos de voltar. Eu já tenho dois fragmentos, não sei das quantas, pra coisar ou não sei o que. Aquele duplo pulo twist carpado. Segue o fluxo. Ah, bicho, me deneve. Ainda bem que ele libera o cachacinho aqui. Ah, tá tudo na paz. Ah não, tem que subir. Sacanagem. A miséria! Tem um repolho aqui, não? Não, não é pra voltar agora, não. Vai tomar dano de queda, é? O raio tá vindo daqui ou tá indo pra lá? Eu não entendi. Ah tá. É molezinha. Oh! Uma coisa que o miséria pega aí. Tem uma, precisa de duas pra abrir o portal do catiripapo. Se eu jogar lá no cantinho, será que ele dá um. Dá não. Não fica aí. Eita, sem ângulo, sem ângulo. Oh, pra cá. Como é que era pra onde que eu ia mesmo?
Sei lá, né? Um savezinho é sempre bom. Vai, né? Eu preciso de uma esquiva. Bora. Ai, bicho do rim, é só... Cara, esse bicho aqui não tem nem muito mistério pra enfrentar ele, mas eu sou burro pra caramba. Não, aqui eu já consigo vir aqui, mas não consigo vir aqui. Só tem uma. Não era nem pra eu ter gastado essa cachaça aqui, mas em todo caso... A outra aqui. Beleza. Tem como subir aqui pra qualquer coisa? Não, né? Bota a outra aí. Uou! Opa! Olhar o mapa, né? Ok, aqui sobe. Aqui, cara, provavelmente aqui tem alguma coisa que não. Que coisa? Quando eu tomei. Ah, aquele ali é um inimigo, é? Opa! Oxente. Ah, sim. Positivo. Aumentou um repolho ali. Quatro repolhos. Positivo. Também tem. Vamos subir, né? Será que dá pra chegar ali? Acho que é por aqui. Thank you.
Belezinha. Ixi, essa greca nem. E vamos. Vamos que vamos. Ali tem uma árvore e aqui tem um caminho. Fala aí. Olha que valente. Mas eu sou valente. Bom, pelo menos seria com um troféu. Troféu com o crânio do Ivo. Ou só uma presa. Pesado. Eu vi o Ivador lutando a leste, talvez ele tenha perdido uma. Nova missão secundária, encontre. Tá pra onde? Espera aí. Pensar. Minério Gore. Ah, tá. Ah, mano. Pressa não. Garra! Oxi! Aí aqui, hein? Bicho em burro. Ô, porra! A mira tá... Tá, né? Ah, é o bagulhinho dele. Que ele vai me dar, né? Volta essa parada. Minério goleco, você encontrou um pouco de minério, artesanato de usos para consertar estruturas. Beleza. Caminhos. Caminhos.
Vocês não tem como chegar ali. Então o caminho não é por aqui não. Vamos voltar. É. É bem possível que seja por aqui o bagulho. Vai! Bichinho chato. Mapinha, mapinha. Uou! Nova habilidade. Regenera figure. Que a regeneração faz? Pegar o bagulho. Ué? Brincou.
E quem sabe chegar lá? Ah, já viu que eu não tô com essa habilidade aqui, né, mano? Então vamos que vamos. E vamos limpando. Juko? Ajnak. Uma pera. Agi. Oh yet. How old we? Oh yet. Egelo. Oh, agi. Oh no. Oh my pera. Agi. Oh yet. Ok, tô aqui, né? Voltar, descer a frente estral.
Santuário, árvore ancestral. Se eu causado e receber. Não dá. Vambora. É com o pai, vem.
Ai, ai, não é pra cá. É, vamos que vamos. Só faltou o leãozinho Simba. Tá, pô! Ih! Oxi! Que tu manda pra mim? Conjure um orbe espiritual que ataca por você. Ataca oponente com golpe potente, amplo e destrói solo instável. Destrói solo instável, isso é bom, hein? Espinho remessa uma poderosa luz. Remessa uma estrela que volta pra você. Acendei inimigos próximos. Pô, mano, eu queria esse aqui, tá ligado? Ah, esse aqui destrói também. Eu vou nessa aqui. Oh, uau, Watsa. Ai, tô sem. Well, e tata la no. Arasa, corren, fala wa. Aqui é fechado. Ah, aqui pra ele sobe. Então, vamos ver se dá pra ir lá na árvore. Se ele me dá mais alguma dica. Tem grana não. Tá. Acho que não vai dar pra subir. A gente tenta, né? Não vai rolar. Para
perder as habilidades. Por aqui. Tem um negocinho ali, mano. Ué? Porra, brincou. Não dá pra ir por aqui. Realmente. Mandou benzão, hein? Olha o outro. Pula aí, mané. Olha lá. Bichinho burro. Tem que ser por baixo mesmo. Isso aqui faz o quê? Pô, calma aí. Ah, tá. Porra. Caraca, mano. Faltou habilidade, hein? Oh, caraca, cheguei aqui. Ali embaixo tem alguma coisa. Santuário de combate. Ok. Vamos ver o que é, né? Morri. Como é que eu volto? Como é que usa o golpe não sei das quantas do... Não muda porra nenhuma. Enfim, foda-se.
Acabou? Ô, viado. Caralho! Ah, demorou, hein? Que merda, melhoria não é melhor. Ah, não quero mais não. Bicho em burro. Vai, caralho! Realmente. Dá o duplo pulo se não coisar o coisa. Oh, porra, como é que eu subo nessa merda aqui? Vou dar uma olhada aqui se tem alguma coisa. Mas estranho porque eu já não peguei o troço do não sei o que do. Olhei. Ah! Falou que eu ia ter o não sei o que quebraria o solo instável. E por que que não quebra a porra do solo instável? Tá, vamos voltar a porra toda. Vai, ele pula baixo. Ele não tem tiro. Ah, mas isso aí ainda não tem, pô. Ainda não tem, não. Tô ligado. Tô ligado, tô ligado. Tem não, ainda não tem não. E fodeu, como é que volta nessa porra? Não tem como voltar ali no pulinho. Não! Comecei a jogar agora, cara. Tem que olhar o mapa aqui que meio que ele deu uma lascou aqui. Ah, tem que voltar. Aí.
lascou muito. Voltei aqui. É. Essa porra aqui não serve pra nada. Bom, tem muito o que fazer. Tem dinheiro não, filho. Tem dinheiro não. Só pode ser pra cá. Aqui eu já vim. Aqui eu já vim. A missão principal é lá, não sei aonde. Cara, ligeiramente lascado, sem saber pra onde ir. Perdidinho. Ah, porque ó. Subir eu não consigo. Subir eu não consigo. Ah, o objetivo tá aqui, ó. Ir pra cá. Pá. Agora, por onde é que é triste, meu filho? Só se eu descer aqui. Mas aí chega aqui, tem um negócio que eu não consigo quebrar. Aqui também não dá pra ir? Não consigo subir ali. Ó. Eu que consegui vir aqui, eu não tenho, ó. Não consigo. Não tem como subir ali, tá vendo? Ih! Porra! Ih, olha lá, isso aqui eu não sabia não. É, mas não, ninguém me avisou. Então é por aqui. Tem uma árvore aqui, deve te dar alguma outra habilidade, não sei das quantas. Né? Provavelmente é isso. Né? Não ataca não? Jogar o que, Diogo? Que arco e flecha, Diogo? Jogar arco e flecha. Cara, eu comecei o jogo agora, cara. Não tem, Joe. Tu não escolhe se você quer usar a espada de arco e flecha, não é lá no começo. Tem tempo que tu joga, tu já esqueceu o jogo, cara. A espada tá na mão dele, só tem isso. Ó. Inventário. Presa do uivo. Ah, não tem mais nada, não. Tem nada, cara. Eu tenho... Mas é um pouquinho, 1h45 de jogo só, cara. Ele tá procurando umas paradas que não aparecem lá pra frente, pô. Aí, ó. Vou nessa árvore aqui. Pior que essa árvore aqui tá dentro do... Vamos ver o que, que vai dar. Tinha que ter um jeito de limpar, ó.
É interessante que ele não mostra, tipo, vá pra lá, vá pra cá, não. Tu dá teu jeito, né? Vai explorando, até tu... É, como tu vai chegar, não mostra, não. Baixa a água, vai ficar branquinho, vai limpar. Só fugir do lobo. Vê se dá pra trocar. Não dá, não. Tá vendo? Não tem como usar o. Você dá um pouco. Só pular dali e fazer um tum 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 té. Caralho, dá nada. Só seguir o fluxo. Isoke nanush Isaudi Jinjelo Tushatan Adisa Ono Mim Hemagan Jinjelo Tushatan Isoke nanush Isaudi Jinjelo Tushatan. Ah, não tem. Eu sempre olho pra ver se tem como voltar, né? Oh, ah tá. Vamos ver. Agora eu posso descer lá na árvore, não sei das quantas, lá embaixo. Vai falar outra coisa? Ah tá. Miserento. Essa árvore deve dar algum poder relacionado a usar essas luzinhas ali, tá vendo? Que você vai pra pular. Teve habilidade arcos. Olha o arco aí. Vou botar no. Cara, eu vou botar o arco no Y e vou botar esse aqui no B. Melhor. Esse aqui no Y. Não, arco no Y. Olha o bagulho aqui. Pancada do cara. Que bosta, hein? Ah, isso é tipo um machado do cara. É. Ah, eu acerto ali. Dá pra mirar? Ah, tu só mira.
suporte da pedra, não sei das quantas. Essa porra aqui, ó. Cadê? Cadê? Onde é que era o bagulho mesmo? Ah, isso aí funciona tipo como se fosse uma chave pra abrir umas coisas. Ah, não sei o que do. Não sei o que do olho. Ah. Não, isso aqui tá fechado por um bagulho que eu não consigo quebrar. Ah, célula de energia. Era uma outra porrinha que tinha, cara. Que tinha umas bolinhas assim. Enfim, tem que quebrar o chão primeiro. Era. O chão era aquela porra ali, né? Olha aqui não. Vamos pra cá. Porra! Legal. Caralho, não caiu longe não, né? Pô, podia dar pra subir por aqui. Meu Deus do céu. Morreu. Aqui, né? Porque se cair, né? Aí tem aquele ângulo de 100 graus. Eu lembro que esse jogo que tu pega, você coloca aí uma estátua e ela tira alguma coisa, só não lembro o que é. É, eu vi a estátua lá. Traje. Ali. Aí. Tá com a vai dar. Caralho, meu filho, eu quero ver o troço. Melhoria. Caralho, aumenta o dano recebido. É um bom equilíbrio, hein? No
começo do jogo, tu aumentar o dano recebido, ah, dá benzão. Aqui. Troque vida e energias máximas. Ganha uma célula adicional de energia. Ganha uma célula de vida adicional. Cara, isso aí vale a pena. Ó, bagulho de vida mesmo. É, vou pegar esse. Eu vou pegar logo mais um aqui. O que, que é isso? 10 chances de causar 50% de dano adicional. É o critical, né? Energia adicionais. Vamos gastar tudo aqui, é. Dinheiro pra ser... Obrigado pelo seu apoio, é ótimo. Eita! Fala aí, meu filho. Ah, é. As corridas. Achou vaquinha na mulher de toalha. Que beleza, hein? Caralho! Obrigado, hein? Que beleza, hein? Nem onde eu vim parar, tá? Quê? Ah! As corridas, onde é que é? Vou deixar. Aí vai ser longe. Caralho, quase que eu caí de novo, cara. A água vai descer. Thank you.
Desce aí. Ué? Entendi. Ah, tá. Nem mira. Eu acho que não era isso aqui não. Não é aqui também? Pô, porra. Já no caso seria pra me deixar ele aqui. Como? Aqui, não é estranho? Olha ele ali, ó. Não, isso aqui abre ali, ó. Ah, mas como é que eu vou cair ele? Estranho. Ah, já sei. Ó. É aqui, ó. Já sei. Onde? Descer, né? Ele não desce? Eu acho que eu me cerquei. Tem que vir por aqui, ó. Aí. Tenho que tirar esse. Ó. Aí esse aqui vai crescer. Olha lá. Aí eu levo a parada. Depois inverto, entendeu?
bicho chato. Agora a água vai descer um pouquinho. É. Vai ter que se ligar com os cantinhos, se for de madeira. Aqui a volta. Quer retorno? Ó. Ué, agarrou. Ah, era pra agarrar. Fui burro, né? Ele não quer. Porra, que dificuldade. Calma aí. É pra ir pra cá. Não, aqui eu já fui. Cara, é pra ir pra onde?
Ué? A pergunta que não quer calar é pra onde eu tenho que ir? Cadê? Maluquinho que vende as paradas. O cara tem um. É. Vou chegar ali. Toma dano. Bom que ele se mata, né? A inteligência não é o... a parada principal ali do rapaz. As corridas. Recompensa de desafio. A Fast Travel. Cabe 4, é? Vou fazer tipo o kit que é tudo. Ah, não vou tirar esse. Tirou o imã?
cara, é bom, mas comparado com os outros, esse aqui que agarra. Esse é que aumenta o dano. Eu posso tirar esse aqui do dano 15%. Eu boto esse. Ou boto o imã? O que tu acha melhor? Pra mim o imã tem que estar sempre no jogo. Porque você pega tudo zero. Você chega perto. Cara, bota o imã no lugar desse aí, ó. 10% menos de dano. Que você vai compensar com mais vida. O imã já tá aqui. 10% de chance de causar dano adicional. Grudento. Vitalidade. Depois tu vai substituir essa vitalidade. É. E não vai valer a pena tu usar. Ué, aqui não dá pra usar, ó. Cadê? É só investigar mesmo? Ah! Acho que aí tu, no caso, os negócios que eram corrida. Tu já meio que, né? Vamos pra cá. Caralho. Eita! Como é que bate nele? Eita! Pô, se ele ficar assim, vamos ver. Ah, será que tem que dar uma martelada? Esse. Ah, tá. Ah, entendi. Entendi, tem que fazer ele bater e bater nele depois. É isso, né? Não, ainda não. Caralho! Brabo! Fica aí, fica. Agora é... Bora aqui. O quê? Ah, a árvore aqui embaixo. Deve ir. Aham. Ah, até que enfim, né? Essa aqui é aquela investida que serve como esquiva também, será? Ah, é ela. Tava sem, pô. Eita! Beleza, hein? Esqueceu, verdade.
Eu posso dar um pulo duplo e... Vai dar uma olhada no bichinho. Aqui tem o quê? Aqui embaixo. Nada. Porra! Oh, cadê? O fim dali? Mas eu errei aqui? Oi! Tô! Tem que dar uma limpada aqui e depois voltar. Tá, tô indo. Só isso? Pensei que ele ia vir, né? Calma aí. O caminho é aqui? Ah não, vai meio que... Ah, vai meio que juntar ali. Porra, eu não queria vir pra cá agora não. Oi? É. Fechou, mas a saída é por aqui. E olha ali, ó. Eu posso dar esquiva. Ah, isso. E não é saída, não. Caralho. Eu jurava que aqui era a saída. É, a saída é voltando, enfim. Engraçado que a corrida não tem tipo nada, né? Oi? Não, mas eu ativei, eu cheguei lá e não apareceu nada. Quer ver? Porra!
Não aparece nem opção. Será que tem que dar uma marretada aqui? Acho que não, né? Ah, pra poder fazer o... É. Tá com um cara mesmo. Provavelmente é isso. Ó, o que é isso aqui? Ah, início da corrida. Deve ter que descer, né? Caralho! Ah, é por aqui, provavelmente. Ou não, né? Aqui é só pra... Ah, não, é só ir limpando mesmo. Não tem nada, não? Ah, deve ser pra vir daqui e ir lá no cara, né? Não sei se eu vou ter dinheiro pra comprar os bagulho. Ah, sem dá. Sem dá, né? Beleza. Ah, se é água, se tivesse, né? Aí eu pegava essa pedrinha aqui. Será que é pra cá? Será que dá pra ir pra lá? Pode vir. Ah, bucha. Caraca. Calma. É, isso aqui gasta o quê? Ah, gasta energia. Ah! Tem que ficar agarrado. Caralho! Oi? Tem que pular nesse vão aqui batendo. Tá? Mas aqui tem espinho. Vai dar no alto, no alto. Ai, caralho!
Tiro rápido. Opa! Arco espiritual dispara 25% mais rápido. É pra dar rapid fire. Ah, mas aí eu vou ter que tirar um troço. Que eu não tô usando essa porra aqui, né? Não, tô usando não. Sim. Agira. Tira um de vida, pô. É. Caralho. Caralho. Ih, fodeu. Vamos lá, pra onde que eu tenho que ir que eu não sei. Ah, para pão doce. Aqui, né? É, aqui pra vir pra cá. E a corrida é aqui. Olha lá. E como é que eu subo ali? Ah, eu tô com duas coisinhas. Qual? Puta que pariu, mano. Porra. Como que eu vou chegar naquela porra ali? Aqui, né? Caralho. Mas já que eu tô corrida. Não. Pô, será que aparece pelo menos o caminho ou você tem que ir adivinhando? Quase. Pegar uma. Aí, te errei.
Ah. Deu a ganhar, né? Ah, toda hora erra aqui, cara. Toda hora eu vou pra um lado errado. Você ligou na parada ali? É. Lá de cima. Pensei que ia voltar lá de baixo. Tá. Aqui, agora subir aqui, salvar. Eita! Pô, bicho miserável. Pergunta, pra onde eu tenho que ir? Pra cima. Não sobe. Ah, tá. Ô, caralho! Porra! Porra, eu apertei uma vez. Fazendo merda aqui se aduba a vida. Por que que eu não posso subir aqui agora? Quer tirar de novo. Porque não vai. Ah, é. É mesmo, né? Eu esqueço. Ah, o bichinho da corrida aqui deve falar alguma coisa comigo, né? Ah. Ah, no caso aqui só abre. Né? Ah. Espero que não seja com o tempo. Ali é onde salva. Ah, dá pra comprar umas coisinhas. Aumenta uma cela. Corta a asa dando seu inovador. Troca a vida por energia. Reduz os custos de energia, mas aumenta o dano. Melhor tu melhorar o que tu tem do que comprar. É. Aí, ó.
Esse, né? É o Critical. Orbis a meia tela de distância voa até olha. É aumentar o coisa. Aumenta o dano. Eu tô usando esse? Acho que eu tirei esse. Ah, esse aqui só aumenta o dano recebido. Ué? Não, é causado esse. Ah, tá. Isso. Recebe 10% de mais dano. Isso aí eu acho. É porque se tu aumenta o. Pega o imã só, pega o imã e é. Tá bom. É o que eu tô usando, é. Sempre foca aí em dano e. É. Mas é ruim você focar em uma habilidade pra ter. E você vai ocupar. Eita! Um, você vai ocupar um slot pra poder ser uma habilidade melhor do que você vai fazer mais porque a barbina você vai pegar naturalmente catando os órgãos. Verdade. Mas eu melhorei o bagulho mesmo? Tem que olhar, né? Cadê? Tem três linhas, tá vendo? Olha lá, voltou, melhorei nada lá. Melhorei nada. Porque eu morri. Ah, viu? Também acho, né? Mas tu não tem uma habilidade que tu tem que pegar que salva em qualquer lugar? Melhorei esse, melhorei esse. Calma aí, o que eu tenho que fazer agora que eu esqueci? Cadê o mapa? Ah, falar com o bichinho e fazer aqui, ó. É. Ah, aqui onde salva. Eu acho que ele não vai me dar nada. Ah, vai tomar banho. Mas pra onde que é mesmo? Ah não, tem que subir aqui. Né? Tem que ir por cima? Porra. Não. Ah, só aqui. Ah, teletransportar, recuperar sua vida, energia, salvar. Não, como é? Pra salvar. Aqui salva. É, mas você salva já tinha aí. É. E aqui é meio que o. Fast travel. Não posso jogar pra cá, né? É, de bagulho desse outro. E aqui? Será que eu jogo pra cá e entro aqui? Pô, tem pouco. Ainda não vi aqui. Por que que eu não entrei aqui? Será que é água? Tu não consegue passar, velho. Tem uma. Um bagulho de pedra que tu não consegue abrir. Mas tem que dar a porrada. É. Eu acho que tu ainda não tem habilidade pra abrir. Ah, vê aí, pai. Ah, dá uma olhadinha. Qualquer coisa eu volto.
santuário de combate. Deve dar alguma coisa que usa aqui, né? Será? É. Mas o... Porra! Bicho filho da puta. Nossa, caralho! Ah, aumentou uma... um trocinho. Não, sai fora. Apareceu... olha lá, mais uma bolinha. Vou botar esse. Tomando dano pra caramba. Engraçado, eu não tenho nenhum poder aqui, né? Ui, passa a ver. Não. Ó. Dá não. Vou ver daqui. Olha lá.
que tem ainda. É. Vou tentar subir aqui pra salvar. Basicamente é isso. Vou voltar pra cá, né? Ah, já tá pertinho. Agora eu vou. Oi? Não, só vou terminar. Que platinar nada. Não, depende do que é, né, cara? Porque às vezes tem... Não, 100% do mapa é uma coisa, mas platinar é outra, né? Platinar tem que jogar na dificuldade mais difícil. Tem que... Tipo assim, limpar o objetivo, né? Ah, isso aí até que dá. Mas depende, ó. Tem que vir aqui, ó. Provavelmente tem alguma coisa pra cá. Vou ter que voltar. Quando tiver mais poderosinho. Descer aqui, ó. Eu acho que aqui é água. Cara, se não me engano aí, tá vendo? Aí. É um bagulho que você tem que tocar uma música e vai abrir o chão. Pra tu ver. Isso aí é lá. Aí, rapaz. Isso é lá pra frente. E se eu não me engano, não tem como você. Ninguém te ensina a tocar música. É tipo tentativa e erro. Ah, entendi. Vai tocando. Vai errando até fazer. Ah. Ah. São tipo várias notas, aí tu vai tipo, testa duas aqui, uma ali. Entendi. Três ali, ou duas aqui. Ó, até... esses lugares aqui mesmo de quebrar, ó. Já podia vir. Vim aqui. Quebrar aqui. Quebrar aqui. São o chão que quebra, né? Ah não, se bem que esse aqui não é chão que quebra. Isso aí. Aqui era chão que quebra. Ali eu acho que vai abrir. É. Bom. Tá salvo.